O Fato Maringá fala ao vivo da Festa Literária Internacional de Maringá e hoje nós temos aqui a ilustre presença do jornalista Chico Sá. Muito obrigado por conceder essa oportunidade para nós que somos pequeninos mesmo aqui nessa cidade. Imagina, começa assim, tudo começa assim, né? Cresce, o importante é que tá fazendo, tá comunicando. Parabéns Muito obrigado. Escondendo o começo. A primeira pergunta é inevitável, eu tenho que falar contigo sobre o fato do dia, que é a intolerância que chegou ao jornalismo com essa agressão praticamente quase que também um pouco mútua, né? Assim, de palavras e física. Como que você comenta isso? Eu acho que esse episódio de hoje, da Jovem Pan, do Glenn, ele começa na hora que o jornalista Augusto Nunes, vem com aquela agressão covarde aos filhos do Glenn e do Davi. Não é? Quando ele diz que cadê o juizado que não está investigando como esses pais cuidam dessas crianças e tal. Acho que ali começa uma história de muita covardia que hoje que resulta nesse episódio de hoje. Teve uma coisa também que não é comum e que eu achei muito estranha. Você convida o cara para ser entrevistado no programa, não avisa quem vem, o cara aparece de última hora, parece uma arapuca, uma emboscada, aparece o Augusto que não estava escalado para entrevistá-lo. Então é quem fez isso também está fomentando, está aproveitando essa onda de polarização e de ódio que a gente vive para ver o circo pegar mais fogo. Então, é preocupante ver a intolerância chegar ao jornalismo. E ver essa escalação, como é que você sabe que pode dar alguma coisa e você escala, surpreendendo inclusive o entrevistado, escala o Augusto de última hora para ele entrar ali no como fosse quase um ringue preparado. A forma como trataram o Glenn durante toda a entrevista, a história, fizeram piadinha do sotaque dele, então acho que foi um episódio muito feio para o jornalismo. Eu sou do tempo que o jornalista nem notícia era, o jornalista fazia a sua lá. Tem que evitar? Tem que evitar virar notícia. Sim, não era o nosso velho manual, era esse. E aí você vê um episódio como esse, né, que é uma consequência também de todo esse ódio, de toda essa história que a gente vive. Então é muito perigoso, porque isso reflete, repercute nas torcidas, nas coisas. Tomara que os ânimos acalmem para a gente continuar noticiando, continuar com a imprensa livre, continuar no rumo normal. Mas a gente vive um cenário perigoso mesmo, em todo sentido. Ok. Então, o Chico veio aqui para apresentar crônicas para ler em qualquer lugar. Mas antes de você falar desse livro, me lembrei aqui agora que o STF está votando, né? Nesse momento ainda tem ainda o voto do ministro Celso de Mello, placar está 5-4 a favor da prisão em segunda instância e a gente não sabe como vai acabar. Como que você comenta toda essa situação? É a minha avaliação, o meu ponto de vista, para não fugir, eu não sou do muro nesse sentido. Eu acho que tem uma coisa, Constituição, aplica a Constituição. Eu gostei muito eu vi o começo do voto do Celso de Mello. Eu acho que é a Constituição, obediência a esse livro, já que estamos numa feira do livro, vamos obedecer a esse livro um pouquinho. Ele fez referência a muitas constituições, a Constituição italiana, a Constituição portuguesa, estava acompanhando, e a um determinado momento, não dá nem para saber o que, que ele, se ele, não sei se ele votou ainda, mas... eu estou elogiando, sem nem saber, nem quero saber, mas ele fez a defesa da Constituição, era o que devia prevalecer, mas também é inevitável a gente voltar a falar da onda de ódio e da polarização, que acaba contaminando inclusive as letras da Constituição, que foi feita fora de todo esse ambiente lá, promulgada pelo grande Ulisses Guimarães, fora desse ambiente de ódio, e ela hoje sofre também essa interferência. Sabe? Então, minha opinião seria prevalecer a Constituição, sou contra a prisão já em segunda instância, eu acho que tem que estancar os últimos recursos. É uma falácia aquilo que serve. Não, mas o pobre é preso. Olha, não é bem assim. Se você fizer uma apuração para valer, os pobres, que a população sofrida, que na verdade nem advogado tem representantes do Estado, advogados nomeados pelo Estado, esses advogados lutam e eles ganham muitas causas porque não morrem na segunda instância. Certo. Então não é bem assim, é fácil um programa policial chegar e falar, não, porque o Brasil é o da impunidade, mas se for olhar direito não é isso.
Chico, e esse livro, Crônicas para se ler em qualquer lugar, mas a impressão que nós temos é que as pessoas estão lendo pouco ou nada. Para o autor, assim, para quem gosta de literatura no geral, para o editor, para toda a cadeia, digamos, do livro, é uma guerra. Você fazer alguém ler, você manter o hábito de leitura. Imagina a fartura que a gente tem de imagem, de internet, de rede social. Eu que me julgo um bom leitor, acho que eu sempre fui, mantive desde a adolescência, me considero um bom leitor. Tem sempre um livro. Você não lembra de um mês que eu não tenha lido pelo menos um livro. Estou sempre com um livro na vida. Eu já sou um pouco atrapalhado por conta dessa guerra de atenção que a rede social leva um pouco, a internet leva outro. Um episódio como esse que a gente comentou hoje, esses bafos da política, leva também a nossa atenção. Então, a gente faz uma guerra de guerrilha em busca do leitor, mas eventos como esse nos dá alguma esperança. Enfim, bem rapidinho, porque você está para entrar ali no palco, a Flynn. Eu ia falando, já emendando, eventos como a Flynn, e hoje em dia você tem vários eventos desse tipo no Brasil, feiras grandes. Eu acho que você forma leitores, porque aqui eu vejo os autores indo nas escolas. É importante a presença aqui de professor, de aluno. E eu sempre saí com mais esperança das feiras, como essa aqui de Maringá. Porque eu acho que ali você tem um contato direto, corpo a corpo com o leitor. Você fala para quem nunca leu uma linha sua, mas você tenta convencer na fala. Minha ideia dessas feiras é essa. Eu tenho que manter a esperança, né? Eu faço jornalismo e literatura. Duas coisas muito difíceis e de muita resistência. Então não podemos esmorecer. Muito obrigado, Chico. José Carlos Leonel para o Fato Maringá.